Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje nós iremos analisar uma nova citação, uma nota oficial que saiu no site da EA Sports, que diz a propósito sobre um novo modo que estará surgindo já nas próximas versões, né, rapaziada? E é um modo muito pedido, principalmente pela comunidade de PES, e que a Konami nunca deu atenção por incluir, né, cara? Então, mais uma vez, vemos a EA Sports sim, atendendo o pedido da comunidade de PES, que a Konami não dá atenção, né, rapaziada? Eu vou revelar pra vocês todos os detalhes sobre esse novo modo que chegará em breve ao FIFA. Então, lembrando, rapaziada, deixa o seu gostei aqui abaixo, se inscreve aqui no canal desde o começo do vídeo pra não perder mais nenhum vídeo que eu tenho pra trazer pra vocês relacionados a PES e FIFA nas próximas semanas. E sem perder tempo, bora pro vídeo. Bom, rapaziada, vamos lá falar o que vocês querem entender, né, rapaziada, sobre esse novo modo que estará surgindo no FIFA. É um modo muito pedido, principalmente pela comunidade de PES. Inclusive, é um modo que já tivemos anteriormente no PES, já tivemos surgindo esse modo no PES 2013, 2012, para ser mais específico. Logo após isso, quando veio o surgimento da Fox Engine, a Konami acabou por retirá-lo do game, que é o quê? É a Master League Online, né, rapaziada? É basicamente um modo treinador onde você joga online com outras pessoas. Tínhamos esse modo presente, era muito bacana, todo mundo curtia jogar, e surpreendentemente, inexplicavelmente, a Konami retirou do game, né, rapaziada? Não falido PES 2014, que o game já não agradou em sentido de jogabilidade, gráfico, e ainda tirou o que tinha de melhor, né, rapaziada? E piorou o que ainda permaneceu, como é o caso do Rumo Estrelado, por exemplo. Então, basicamente, né, rapaziada, de um ano pro outro, a Konami simplesmente enterrou a franquia Pro Evolution Soccer e tirou um dos modos mais pedidos e aclamados pela comunidade. E há anos, né, galera, principalmente depois do surgimento do MyClub, que foi no ano de 2015, a comunidade do PES continua a pedido, implorando pela volta da Master League Online, já que nem todo mundo curte tanto assim, como é o meu caso, o MyClub. Seria bem interessante se a Konami colocar o modo da Master League Online, né, rapaziada? E a comunidade pede bastante a volta desse modo, e pede há anos, e anos que vocês me acompanham aqui no canal sabe que há anos a comunidade pede a volta desse modo, e até hoje a Konami nada de incluir ele novamente, né, rapaziada? E é claro, a EA Sports, como não é boba nem nada, observando esse descaso que a Konami tem com a sua comunidade, mais uma vez ouviu a comunidade de PES, né, galera? Querendo ou não agradar os seus concorrentes, ou seja, os consumidores do concorrente. Então, nessa vez, rapaziada, ao que parece, a EA Sports está pronta para colocar o modo carreira online em seu game. Porque, o que aconteceu, Manuel? Essa semana eles liberaram uma nota oficial programando uma nova equipe para trabalhar nesse modo carreira online. Eu vou ler para vocês a nota oficial, para vocês entenderem melhor como é que ele irá funcionar, né, rapaziada? Bom, vocês já estão com a nota oficial aí na tela sobre esse novo modo, sobre essa nova vaga de emprego, entre aspas, e eu vou ler com vocês o que ela significa. Basicamente diz o seguinte: a EA Sports é uma das marcas mais icônicas em entretenimento, com mais de 25 anos de inovação, paixão e conexão de milhões de jogadores em todo o mundo. Aos seus esportes, times e jogadores favoritos no coração da EA Sports está a franquia FIFA. EA Sports FIFA é o videogame mais vendido do mundo, com mais de 200 milhões de jogadores engajados em várias plataformas, incluindo console, PC e celular. Inovação, paixão e trabalho em equipe estão no centro de tudo o que fazemos, com o estúdio em Vancouver, Bucareste e Colônia. Estamos entusiasmados com um talento mais brilhante, então podemos continuar a criar experiências que conectam com milhões de corações e mentes em todo o mundo. Junte-se a nós se você acredita que este é o ambiente certo para você ter sucesso. Como um engenheiro de software online, você ajudará a construir nossa equipe de desenvolvimento de jogos online, seja em nosso modo carreira online, Ultimate Team Online e ou nosso núcleo online. Sistemas e protocolos: estamos procurando engenheiros que gostem de prototipagem e planejamento, adicionando novos recursos para um jogo existente e amado, e melhorar o código existente. Então, basicamente, rapaziada, essa foi a nota oficial disponibilizada pela EA Sports, né, galera? E ele diz, se lembrando, essa nota oficial foi disponibilizada pela própria EA Sports, os perfis verificados. É esse texto que ele diz, né, rapaziada? E eles estão se procurando engenheiros para trabalhar no software online, então não offline. Eles citaram claramente Ultimate Team, modo carreira e outros modos online, como temporadas e assim por diante. E é claro que se fosse um modo offline, eles não citariam o modo carreira. Você sabe muito bem disso. Se não estivessem pensando em colocar o modo carreira online, eles não citariam o modo carreira nessa nota, né, rapaziada? Só citariam Ultimate Team, temporadas, amistosos online e assim por diante. Mas eles citaram o modo carreira online com essas palavras, né, rapaziada? A tradução não tá errada, não. Eles citaram o modo carreira online, né, rapaziada? Então, sim, eles estão procurando uma equipe para trabalhar nesse modo. Lembrando, a EA Sports, eles trabalham da seguinte forma: eles têm uma equipe exclusiva para trabalhar no FIFA 21. E nesse exato momento, né, galera, em que eles estão lançando as atualizações do FIFA 21, já tem outra equipe trabalhando nos desenvolvimentos do FIFA 22 e outra equipe já trabalhando
trabalhando nos desenvolvimentos do FIFA 23. Como vocês estão vendo, eles estão procurando uma equipe para trabalhar, para iniciar os trabalhos nesse modo carreira online. Então, ao que me parece, ao que me deixa entender por essa nota, pelo que eu li, ao que deixa evidenciar nessa nota oficial da EA Sports, eles querem sim uma equipe para trabalhar só lá no FIFA 23. Porque lembrando, o FIFA 22 já está saindo do forno, né, rapaziada? Os primeiros anúncios já estão próximos de ocorrer. Então não teria como eles começarem a procurar equipe agora para iniciar os trabalhos agora para colocar no próprio FIFA 22, né, rapaziada? Por isso que eu creio que eles estão se procurando esses engenheiros online para começar a trabalhar no FIFA 23 para incluir esse novo modo carreira online, né, rapaziada? E eu tô muito ansioso para ver como é que ele vai funcionar. Mais uma vez, vemos mais uma bola fora da Konami. Pelo que eu vi, muitas opiniões de muitas pessoas, fóruns de PES, fãs de PES, eles acham sim que essa bola dentro da Konami sim pode ser, vamos dizer que o túmulo, pode enterrar o túmulo da Konami, né, rapaziada? Pode enterrar de vez o Pro Evolution Soccer. O que você acha, né, cara? Porque é um modo muito pedido, mano. E era uma carta fora da EA Sports, né, rapaziada? Que não tinha esse modo. E era um modo muito pedido pelos fãs de PES. Foi o que fez o PES ser tão famoso, tão popular. Lá no PES 2013, o melhor PES dado por muitos, tinha esse modo presente, né, rapaziada? Sem falar de muitos outros recursos que o fez ser o melhor PES de todos os tempos. Mas o modo carreira online, o Master League Online, era um deles. E aí, mano, a comunidade perde muitos anos, cara. E a Konami não dá atenção. Continua dando atenção para o falido MyClub, né, rapaziada? E vemos que, mais uma vez, a EA Sports tá vendo que a comunidade de PES tá pedindo, a Konami não tá dando atenção e eles pensaram, quer saber, vamos colocar no nosso game isso, talvez com a artimanha de poder atrair também os consumidores do seu concorrente, porque, mano, sendo sincero com vocês, os consumidores do FIFA são muito maiores do que o do PES, e ainda, se a EA Sports conseguir atrair esses consumidores do PES para consumir o seu game, eu acho que não vai dar pra Konami não, né, rapaziada, porque a Konami, pelo que eu tô vendo, cara, só tá investindo em gráfico, tanto que em todas as entrevistas que os produtores de PES dão, falando sobre os gráficos fotorrealistas que teremos, sobre os gráficos reais que teremos no PES 2022, quanto a modo de jogo, quanto a jogabilidade, muito pouco eles falam sobre isso, né, rapaziada? E aí a Sports tá investindo, né, cara? Já investiu em um novo modo história que teremos na próxima versão, que se você quer saber melhor sobre esse novo modo história no FIFA 22, dá uma olhada no card aqui acima e também sobre o novo modo de jogo, que será o modo carreira online. Eu tô muito ansioso pra ver como ele irá funcionar. É claro, fora outros, como modo carreira offline, modo jogador, Ultimate Team, então aí a Sports sim tá entrando forte no próximo ano, né, rapaziada? Na próxima geração de consoles. Já entraram forte com o FIFA 21, que foi um jogo que teve muitas melhorias em relação à versão de PS4. E vemos sim que os próximos games prometem demais, rapaziada. Como você tá ansioso pra ver como é que irá funcionar esse modo carreira online? Eu tô muito ansioso, galera. E se eu realmente curtir, mano, e aí a Konami não me apresentar nada de novo, eu, mano, sinto muito, mas teremos que abrir mão um pouco de deixar o FIFA de lado, tá ligado, rapaziada? Porque vemos que a EA Sports, apesar da empresa mercenária que é, quanto a EA Sports, é claro, os fãs detestam, tá ligado? Mas quanto ao FIFA, eles têm apresentado melhorias, né, galera? E melhorias até mais expressivas do que a Konami. E esse modo carreira online que eles estão prometendo colocar nas próximas versões vão ser realmente uma novidade de tanto, cara. Acho que vai ser uma das melhores novidades que a EA Sports pensou em colocar nos últimos anos. Lembrando, não é confirmado que vai chegar no FIFA 22, eu acho que é no FIFA 23, porque eles estão procurando engenheiros que trabalhem nesse software online agora, tá ligado? Então não daria tempo suficiente, ou até daria, né, galera, deles começarem os trabalhos agora para colocar já no FIFA 22. Mas eu acho que será um modo para o FIFA 23, né, galera? Mas é uma novidade tanto. O que que você acha? Você acha que esse novo modo carreira online promete, assim como eu? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham curtido. Lembrando, clica no gostei aqui abaixo. Também se inscreve aqui no canal antes de fechar o vídeo. Até a próxima e falou!